Eu me chamo Joel, sou de Ibiúna, do estado de São Paulo, Brasil. E também viajo com a 7 Trip. Vai dar sim. Eu vou pelo ciclo. Não, vai por aqui. É melhor, amigo, porque aqui é mais lisinho. Pode ir por aqui mesmo, só ir no cantinho. Monta aí. E aí, Rê? Aí, ó. Belezinha. Ai, merda. Fica em cima da bike, amor. Pra você descer assim. Gente, muita gente assim tá me estressando. Vai indo, por favor. Não, vai. É sério. Primeiro pedal da Mi na bike nova dela. Vai lá, acelera. Não, Mi, você bota o pedal pra cima, mais pra cima um pouquinho. Aê! Desceu. Vai, linda. Vai, consegue sim, de com calma. Aí você já bota o pedal pra cima. Vai. Vai embora. Não freia. Bota ele pra cima. Vai. Não se preocupe com a estrada. Eu vou estar aqui te ajudando, você não vai cair. Isso aí. Não segura no freio. Vai. Isso, sobe. Vai. Não segura no freio. Vai embora. Vai pro canto. Canto. Oh, já. Vai lá. Vai lá. Muito bom. Aê. Pessoal dando uma manutenção aqui na bike da Célia. Deu um probleminha no freio. Travou a pastilha, Sérgio? Não. É, a pastilha tá travando. Deu certo? Eu não consigo nem tirar do lugar. Ele não. Ele, eu não sei, meu irmão, ele vem aqui e faz assim, parece tão fácil. Tá contente, uma vez? É esse aqui, né? Tá apertando, não tá? Tem que voltar e... É, Rafa, acho que melhor deixar aqui. Melhor porque senão eu tô com medo de chegar nela. Eu vou espanar seu parafuso aqui. Sabe? É. O medo é esse. O bike da gente tem que ir em xereto tudo. Lembra aquele dia que eu fui com você lá? Tá, foi mesmo. É que o Wesley mexeu, ele trocou as câmeras, daí eu andei só aquele dia, na quarta-feira. Uhum. E eu percebi que tava pesado, só que não falei nada pra ele na hora, porque lá na loja, lá, é tudo agendado. É ruim a gente ficar indo lá e falar, ah, mexe pra mim aqui, sendo que os outros chegam lá e tem que agendar, né? É verdade. Não dá pra a Débora me orientou que essa chavinha de fenda talvez dê certo. Se quer que eu faça uma tentativa, eu faço. A gente já tá aqui não, mesmo. Não, porque a chave que você colocou é a certa. Só que a hora que a Débora foi pegar um capacete emprestado pra mim ali, a hora que ela voltar, a gente pede pra ela dar uma mexidinha. É, daí ela mexe. Ainda bem que a Mia foi embora. É. Que se ela vai na frente é melhor pra nós. Vamos embora, guardar. Você vai esperar a Débora ou vai? Não, ela alcança a gente. É, vai. Só ficou pra trás aqui, eu vou voltar aqui pra gente ver o que aconteceu. Um grupo lá na frente, o Léo e as crianças estão lá na base da polícia rodoviária, parados, esperando. E agora aconteceu alguma coisa aqui que eles pararam. Vamos ver o que houve.
aconteceu, meu Deus.